alimentar, Débora. Não tenho vontade de comer nada. Beba. Fiz isso pra você. O quê? Infusão de ervas. Sabe fazer? Vamos descobrir agora. Então? É uma delícia. Finalmente consegui fazê-la sorrir. Bem, vou ter que preparar a infusão de ervas todos os dias pra te ver melhor. Tiago, não é tão simples. Deixa que eu abro. Mãe? Filho. Filho. Que saudade, filho. Débora, minha mãe. Amiga dela, Miriam, e minha irmã, Yoná. Shalom. Shalom. Essa é Débora, filha do senhor Imaté. É um prazer conhecer a família de Tiago. Entrem. Obrigada. Sintam-se à vontade. Vamos. Sentem-se. Obrigada. Pode vir. Podem sentar. Aceitam uma infusão de ervas? Tiago acabou de preparar. Tiago? Eu também fiquei espantada. Mas está uma delícia. É. Aprendeu comigo, não é, filho? Vocês vieram pra Páscoa? Sim. Viu Jesus? Ele disse que também viria. Jesus? Não ouviu falar sobre ele? Tem feito milagres por onde passa? O Nazareno. Sim, mas... você o conhece? Eles são irmãos. Fizeram da casa de meu pai.
Deus ao transformar a casa de meu pai em mercado? Peguem suas coisas e saiam daqui! Não ouviram? Fora daqui! Está sendo muito proveitosa. Levem tudo à minha casa. Precisam vir ao templo. Está escrito. A minha casa será chamada casa de oração. Mas vocês a converteram num covil de ladrões. Ordeno que pare com isso! Tire esse louco do templo! Vamos! Põe esse baderneiro pra fora daqui! Esperando o quê, Marco? Espera! Jesus só está praticando o que está escrito. O zelo da tua casa me devorou. Então você é o tal Jesus. O Nazareno que tanto fala e que supostamente anda fazendo milagres. Com que autoridade você faz essas coisas? Derrubem este templo. Em 3 dias o levantarei. Como pode falar tamanho absurdo? Foram necessários 46 anos para construí-lo. Em 3 dias? É mesmo um louco! Ah,
Venham! Ele pode curar vocês! Venham! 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 Pecadores infames! Guardas! Tire esses miseráveis daqui! É ele! Jesus fez milagres! Está ouvindo o que estão dizendo? Claro! Nunca leram? Da boca de pequeninos e crianças de peito é oferecido o perfeito louvor. Imagina. Espero que ainda esteja quente. Zila sempre fez. Está tudo bem, querida? Está se sentindo bem? Não. Quer dizer... Shalom. Ora! Shalom. Não sabia que tínhamos visitas. Esta é Maria, pai. Mãe de Tiago. É um prazer imenso conhecê-la. Obrigada. Esta é minha amiga Miriam, praticamente da família. E esta é minha filha, Iona. Vieram para a Páscoa, suponho. Por favor. Soube que tivemos um dia agitado no templo. O que houve? Aquele homem, que chamam de Messias, derrubou tudo, expulsou cambistas, comerciantes. Parece que foi uma confusão. Jesus é o irmão de Tiago, pai. Não é a primeira vez que Jesus causa problemas na Páscoa. Do que está falando? Jesus nunca causou problema algum. Não? E quando sumiu, deixou o pai e a mãe desesperados? Ele estava no templo, Tiago. Exato. Jesus tinha 12 anos quando viemos a Jerusalém.
Já estávamos de partida para Nazaré quando demos pela falta dele. Ficamos todos desesperados. Procuramos por 3 dias até que o encontramos. Sentado, em meio aos mestres das leis, ouvindo e fazendo perguntas, deixando todos admirados com a sua inteligência. De onde você é? De onde veio? Se te dissesse, não compreenderia. Veio aqui sozinho? Onde está teu pai? No céu. Ele está morto. A morte não tem poder sobre ele. Sabiam que eu devia estar aqui? Na casa do meu pai? Ele tinha apenas 12 anos? Desde pequeno, Jesus impressionava as pessoas com suas palavras. Desde pequeno, se achava o mestre das leis. Isso sim. Está com ciúmes, Tiago? Ciúmes? Eu? Claro que não. Isso é uma afronta. Um absurdo. Como alguém pode chegar aqui e se colocar acima de todos nós? Se dizer acima das leis? Acham que tem parte com o demônio? Ele desrespeitou o templo, Malco. Impediu que as pessoas oferecessem seus sacrifícios ao Senhor. Acha que pode haver algo de bom nisso? Esse homem é perigoso. Não podemos deixar que continue semeando a desordem. Algo precisa ser feito. Por que não trouxemos moedas para apertar que nem Jairo? Nem precisa responder. Tá com pena de cobrar impostos e lucros? Chega, Ziza. Não parou de reclamar desde que saímos de Cafarnaum. Por favor, meu marido. Eu preciso de água. Claro. O que está acontecendo? É Jesus. Para onde vamos agora? Betânia. Obrigado, Senhor. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado. Como podem aclamar esse filho de um baixinho? Cale-se, Aziza. Quero mais ouvir sua voz.